De Barbie Raquel, boneco Ken Braia, vocês vão ficar com mais um episódio especial da série de Barbie. Barbie Letícia, não deixa de se inscrever. Vai já se inscrever no meu canal, se divirta. Série Barbie Letícia. Que? Eu tô amando nossas férias. Você tá amando nossas férias, Barbie Letícia? Por isso que eu te amo. É quem você tá lindo com essa roupa de praia. Por isso que você é meu príncipe encantado. E você, minha Barbie Letícia, é minha princesa. Te amo, Barbie Letícia. Te amo, príncipe Ken. Será que ela tá cuidando da nossa filha, a Lizalva? Sim, quem é a Barbie Letícia, não acerto, tá cuidando. Espero que a nossa princesa esteja bem. Não se preocupe com a rainha, mamãe tá de olho na Lizalva. Você é bem prevenido, quem chama a rainha, mamãe? Chamei, Barbie Letícia. Ah, Lizalva, esse seu castigo por você ter feito aquilo com a Barbie Letícia e com o meu filho, dona rainha, mamãe. A senhora precisa de mais alguma coisa? Dá para sair, Lizalva? Está bem, rainha mamãe. Vai cuidar do bebê, da filha da Barbie Letícia, da Melody. Tudo bem, rainha mamãe. Eu não aguento mais essa minha vida de lavar, arrumar aqui, tá tudo no lugar. Ó. Comida de granfino. Vou colocar essa cadeira aqui. Lava roupa todo dia. Que agonia. Um dia me mudo daqui. Eu já disse, eu vou conseguir. Ou eu não me chamo Lizalfa. Delegado Henrique, por que você está vestido do meu filho, a rainha, mamãe? O príncipe que me prestou para poder a gente fazer de isca. Porque eu pego dessa vez a Barbie Gabi de jeito. É, rainha, mamãe. Eu, Barbie Raquel, concordo com o delegado Henrique. Vai dar tudo certo. Dessa vez a Barbie Gabi não escapa. Espero que sim. Até logo, rainha, mamãe. Até logo, Barbie Raquel. Ela é engraçada, não é, Henrique? E ó, se é. Duduzinho. O que é, Teresa, que você quer? Nosso filho. Eu amo você, nosso filho, Duduzinho. Eu também, eu te amo, tesouro. Ah, meu filhinho. Tereza, nossa vida está sendo maravilhosa. Em primeiro lugar, graças a Deus e Jesus. Depois a Barbie Letícia ter dado uma casa antiga para a gente viver, né, amor? É. Minha eterna namorada, a doutora Tatiana, ela tá muito nervosa. Ela não sabe o que fazer. Ai, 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 essa agora. E o doutor Humberto, eu tô muito nervoso. E o que será que eu devo falar pra ela? Elogio, cara. Eu estou ficando maluco. Que é toque você quer, Barbie Gabi? Ninguém vai encontrar você aqui. Melhor esconderijo. Depois que eu estraguei a felicidade da Barbie Letícia. Sempre tentei, não consegui. Eu tô me escondendo pro Rick não me levar pra cadeia. Henrique, a Barbie Gabi não está. Ah, tô vendo ela aí. Vou prender ali, querida. Dá licença. Sim, Henrique. Barbie Gabi, venha pra cá. Barbie Letícia vai ficar feliz que dessa vez capturei. Essa não, toma, você é um traidor. Não pode me levar só inocente. Todo mundo diz isso. Desculpe, pombinho, você soube dizer. Oi, Barbie Raquel. Oi, Barbie Raquel, soube dizer, pombinhos, que o delegado Henrique capturou a mulher que fazia essas vidas impossível. Conseguiu dessa vez, meu amor. Ele capturou a Barbie Gabi. Agora vocês não correm mais perigo. E que? Capturou a Barbie Gabi. Aê! Aê! Oh, uai, a minha amiga se deu bem, a Barbie Letícia, tá vendo? Capturaram a Gabi. Eu tô vendo, querida esposa Ana. A filha da Barbie Letícia se deu bem, a princesinha. Minha irmãzinha do coração. Já vai, Gabriel. Mamãe, naquele dia tava chorando porque a veia da Lizalva me derrubou. Aí já reclamei com ela.
E que você fez? Bateu nela? Claro que não, eu sou uma moça educada. O que você fez? Eu reclamei, coisa de adulto. Um dia você vai entender isso. Ó, olha seu irmãozinho. Te amo, irmão. Eu, Padre Batman, tô feliz. Tudo se resolveu. Aê! E eu, Elza, tô feliz. Eu tenho sobrinhos. Minha irmã ama meu filho. Eu amo dela. Barbie Letícia, nós estamos aqui para te amar. É, te amar. Barbie Gabi, não assim nosso problema, Lisalva. Desculpa, patroa. Essas gravinadas, não sei o que, são príncipe pequeno, desculpe. Ela agora é rainha. Rainha? É, sou rainha. Desculpa, Majestade. Me desculpa, quem? Eu peço minhas contas, minha definição. Eu tô demitida? Que demitida? Você continua trabalhando aqui? Ah, é? É, até que fico mal mantendo o emprego. Mas um dia já disse, eu saio daqui. Delegado Henrique, amor. Bom que você resolveu tudo, te amo. E eu também. Apresento a Barbie Letícia, sua rainha mamãe. Mel, apresento a Barbie Letícia, a esposa do príncipe Ken, do meu filho. Ela agora vai ser a rainha de Seraphie e vai governar o futuro. É uma honra ser a rainha de vocês. Um salvo de palmas pro rei, príncipe Ken e pra Barbie Letícia. Aê, viva a rainha e o rei! Viva a rainha Letícia, rainha Letícia. E o príncipe Ken, uhul, uhul. Lisalva, traz minha filha, traz nossa filha. Aqui está, patrão e patroa. Ken, vem dar um abraço. Estou bem, Barbie Letícia, porque eu te amo. Sim, Barbie Letícia. Eu te amo hoje, príncipe, que amanhã é todo sempre. E eu também, Barbie Letícia. Barbie Letícia vai ficar com sua filha. A coroa do príncipe Ken caiu ali e da Barbie Letícia. Penúltimo capítulo dessa série. E o último você já conhece. Já termina hoje a temporada da série da Barbie Letícia e do príncipe Ken. A férias muito perfeita, né? Da gente na praia, né? Querida rainha, é querido rei. Te amo, príncipe. Te amo, Barbie Letícia. Ah, é?